Que Betinho vai abrir o programa agora com a informação completa, direto do Hospital de Emergência e Trauma, com um fato lamentável, uma tragédia que aconteceu ontem aqui em João Pessoa. Uma criança, minha gente, nós estamos falando de uma menina de apenas 3 anos de idade que foi atacada por um cachorro da raça Pitbull. Betinho Nascimento, muito bom dia, conte pra gente essa história. É isso, Ana. Bom dia para você. Um abraço para todo mundo que acompanha o nosso Tambaú da Gente Manhã. Uma informação que é muito triste. A mãe da criança contou que o pitbull, né, o cachorro, é da família. Chegaram em casa, quando abriram o portão, o cachorro já foi diretamente na criança e realizou o ataque. Mordidas aí na região do rosto, na cabeça, e imediatamente a preocupação tomou conta de todo mundo, a criança sangrava muito e ela foi trazida aqui para o Hospital de Trauma de João Pessoa ainda ontem à noite. Passou aí por procedimentos médicos de emergência e também procedimentos cirúrgicos aqui. Foi direto para o bloco cirúrgico aqui do Hospital de Trauma de João Pessoa. E a situação agora da criança de 3 anos de idade, informada aí pela assessoria do trauma, é de que ela está internada em estado de saúde considerado grave e está na UTI entubada. Essa informação é lamentável. Esse fato aconteceu ontem à noite no bairro de Mangabeira, zona sul aqui da capital paraibana. A criança recebeu mordidas aí na região da face e também no couro cabeludo. É um caso complicado, é um caso delicado. A criança está aqui internada no trauma agora e a gente vai aguardar outras informações acerca aí do dia, né? Durante o dia, na verdade, acerca do estado de saúde dessa criança, nesse fato lamentável que aconteceu ontem à noite aqui em Mangabeira. Ressaltando que a polícia foi até o local, conversou com a mãe, e a mãe foi quem contou de que o cachorro era de fato da família e que se surpreendeu com essa atitude violenta que esse cachorro da raça Pitbull acabou tomando ao abrir o portão. Ele já foi atacando esta criança, Anne. Betinho, muito obrigada, viu? Permanece aí em atenção para esse caso. E a gente vai atualizando você aí de casa ao longo do programa e ao longo da nossa programação. Não tenho muita estrutura para comentar, porque vocês sabem que eu tenho um menino que vai fazer 3 anos de idade, no próximo domingo. Então é como se fosse um filho da gente, né? A gente sente, quem tem criança pequena em casa sabe, e sente como se fosse, né, o nosso filho. Agora sim, existem muitas questões, muitas perguntas que vão aí ser respondidas ao longo do tempo, né? Era um cachorro que pertencia à família, então foi um acidente, mas agora a própria polícia vai tentar investigar se houve algo que pudesse aí ter, de alguma forma, colaborado para essa reação do animal, e vai entrevistar a família, né? Vai interrogar, na verdade, a família inteira, né? O costume da casa, os próprios vizinhos, se há relatos, né, de agressividade do animal em outras épocas, em outros momentos. E solidariedade para a família que nesse momento vive a angústia por essa criança que está em estado grave na UTI pediátrica do Hospital de Trauma. A gente segue acompanhando esse caso e eu atualizo você a qualquer momento, tá?